temporada 2017, Rádio Imperatriz, a rádio do esporte amador. Terminando a primeira etapa, os árbitros se preparando para a segunda etapa do teste físico da Federação Mineira de Futebol. Ao meu lado, Ronei. Ronei Cândido, árbitro CBF. Ronei, terceiro e último dia de teste físico. Você já fez sua parte, que foi passar no mesmo, e sua torcida, tenho certeza, para os demais que estão buscando seu espaço para apitar jogos da categoria de base, e o que, que você deseja para esses meninos que estão iniciando sua carreira? Boa noite, prazer falar com vocês da Rádio Imperatriz. O desejo é de todo sucesso, que a mesma atenção, a mesma dificuldade que eles têm aqui hoje para estar realizando o teste, é o que a gente tem também. Conseguiu a aprovação, que Deus abençoe, que todos consigam os seus objetivos e que a nossa carreira, quem faz a nossa carreira somos nós mesmos. Nós sabemos dos nossos objetivos, das nossas metas, e que eles cada dia mais se dediquem, porque o espaço é dado, todos nós podemos chegar onde a gente tanto quer. Hoje eu falando com você como um árbitro CBF, trabalhamos tanto no amador, trabalhamos tão junto no amador, e hoje ter essa honra de Deus ser um árbitro CBF, nada é impossível para Deus. Quando Deus quer, nada impede. Então eles também podem amanhã estar falando com você como árbitros da CBF. Cabe a cada um estar fazendo o seu melhor, como você vem fazendo esse trabalho, mais uma vez eu digo, belíssimo, pela Rádio Imperatriz, um trabalho de tanta dedicação. Você que começou sem ser um repórter, mas vem a cada dia crescendo mais, então é sinal de que quando a gente quer, nada é impossível. Hoje, observando a cada dia do meu trabalho aqui, junto com vocês, eu vi uma coisa muito bonita. Através do seu Gilson, né, instrutor FIFA e instrutor de todos vocês, a união vem dele. Ele solta um espírito buscando de cada aluno dele a conquista da vitória. É claro, o Gilson é uma pessoa extremamente competente, uma pessoa que vem se dedicando e dedica o seu melhor por nós. E a arbitragem é isso. A gente pode não conviver todos juntos, porém a gente tem que ter uma linha de respeito. E quanto mais respeito tivermos no grupo, mais forte nós seremos. E isso é arbitragem. Como eu disse, não vamos viver junto todos os dias, mas porém um respeitando o outro, o espaço do outro, a arbitragem se torna forte, porque o futebol é essencial com a presença do árbitro. Não se faz futebol sem arbitragem, não se leva notícia sem vocês na imprensa. Então, o respeito e a união é muito importante. E todos que fiquem sabendo que o árbitro também tem que ser valorizado, Ronei. Claro, todo ser que vem envolver no futebol, que dedica o seu tempo, ele tem a sua valorização, desde o árbitro à imprensa. Porém, o árbitro é o que eu digo. Qual partida de futebol se realiza sem um árbitro? Nenhuma. Então, ele é de suma importância, a nossa luta é diária e todos buscando fazer o seu melhor, sempre. Ronei, muito obrigado. A Rádio Imperatriz e os ouvintes te agradecem. Tenham uma boa noite. A você também, a todos da Rádio Imperatriz, e cada dia mais sucesso para você.